Olá, diabetes. Você conhece alguém que passa por esse mal? Saiba agora um pouco mais sobre o diabetes. A população mundial é de 7 bilhões de habitantes. Uma informação assusta. Segundo a estimativa da Federação Internacional da Diabetes, ligada à Organização Mundial da Saúde, uma pessoa morre a cada 10 segundos no mundo vítima da diabetes. Outra estimativa é que em 2030, 25% da população mundial estejam com a doença. A diabetes é considerada uma doença metabólica crônica, ou seja, uma alteração metabólica dos açúcares, das gorduras e das proteínas causada pela redução da insulina devido ao mau funcionamento do pâncreas, impedindo o organismo de fazer a utilização normal do açúcar, ficando assim acumulado numa alta concentração do sangue. A diabetes não controlada pode degenerar-se em distúrbios circulatórios, cegueira, cãibras, enfermidades, baixa resistência, impotência sexual, doença cardíaca e até doença renal. Vamos ouvir agora as pessoas que convivem com essa doença. Meu nome é Eurico, eu tenho diabetes há mais de 20 anos, né, que foi constatado. Eu tomava insulina 3 vezes ao dia e metformin 850 mg, que é forte. E uns 5, 6 tipos de remédio eu tomava. É Terezinha dos Santos, há 35 anos eu tenho úlcera varicose, que na verdade eu não tenho diabetes, mas ela é consequência de uma diabetes. Então eu tomei vários remédios, né? E foi muito usado a bezetacil, que é um antibiótico, e também diosmina, que é para retorno do sangue. Mas a última solução agora, como a trombose estava muito avançada, a solução foi cortar a perna. Meu nome é Luiz Carlos Schwab, eu estou há 8 anos na Barra do Sul e há 7 descobri que estava com diabetes. Meu nome é Olivia Zéu Pereira, eu sou uma pessoa que sofre de diabetes há 25 anos. Em consequência da diabetes, eu tive glaucoma, tive praticamente cego, eu tinha 1% de visão. E depois a pressão muito alta também, a colesterol, triglicerídeos e a coluna. E fiquei praticamente cega por causa da diabetes. Eu tomava 20 tipos de remédio e gastava em média de 1,5 salários todos os meses. Só para me manter. Meu nome é Luiz de Jesus Pereira. Já estou com 59 anos. Há 6 anos foi diagnosticado que eu tinha diabetes. Eu comecei com problemas de visão, audição, pernas inchadas, que atacou a circulação de sangue. E tomava muito remédio de postinhos e farmácias. Você sabia que existe um controle auxiliar para o diabetes? Conheça agora Elmos do Brasil. A Elmos do Brasil é uma empresa sólida, familiar e brasileira. Fundada em 1º de setembro de 1985, na cidade de Campina Grande do Sul, a Grande Curitiba, Paraná, pelo senhor Masami Tossa. Na mesma época, foi fundada a Elmos do Japão, pelo seu amigo Takei Ipei. Hoje, a Elmos do Brasil tem como presidente o senhor doutor Nelson Tossa, criador do complemento nutricional Hanyu. Vamos conhecer juntos melhor as consequências do diabetes. Com a palavra, o doutor Nelson Tossa. Como todos sabem, a diabetes é uma doença silenciosa e mutilante. E os maiores sintomas da diabetes é que as pessoas elas acabam tendo sede, acabam acordando durante a noite, indo várias vezes ao banheiro. Então isso é a típica característica da diabetes. É claro que tem as outras características que depois, com o passar do tempo, a diabetes, a pessoa vai perdendo peso e vai ficando com impotência, no caso masculino, começa a perder o libido sexual.
pessoas que têm diabetes, ela vai acabar tendo pressão alta e essa pressão vai levar ao mal de Alzheimer ou mal de Parkinson. Principalmente ao mal de Alzheimer, é quase 100% das pessoas que tiverem um derrame ou algum acidente vascular cerebral vai levar a esse problema. Então o ruinho vai ajudar a fornecer novas células nervosas e recuperar. Ela vai ajudar também nos olhos, controlando a pressão intraocular e evitando que você tenha glaucoma ou mesmo melhorando a sua visão, trazendo mais saúde para a visão. Enquanto ao coração, ele vai melhorar a circulação, você vai ter uma circulação melhor, o coração ele vai proteger, o ranho vai ajudar na proteção do coração, porque vários medicamentos acabam ocasionando os males para o próprio coração. Assim também como os rins e o fígado, o ranho ele ajuda a proteger o rim e o fígado, porque as pessoas que têm diabetes, ela vai ter uma pressão mais alta e a pressão junto com a diabetes, esse excesso de açúcar vai causar o quê? Vai causar uma pressão nos rins que vai levar à sua falência, levando ao que a gente chama de insuficiência renal. Você vai acabar fazendo uma hemodiálise, uma diálise. E a sobrevida natural dessas pessoas que entram numa hemodiálise é de 5 anos. Então, o ranhinho vai ajudar a ter uma melhor sobrevida. Não, você nunca vai deixar de tomar os medicamentos, mas o ranhinho, que é um alimento, ele vai trazer nutrientes para melhorar a sua vida. E quanto à circulação periférica, o ranhinho vai ajudar bastante, ele vai melhorar muito a sua circulação. Vai fazer com que você tenha uma circulação melhor, o retorno venoso vai ser muito bom. Isso significa o quê? Que você não vai ter... vai ter menos problema de amputação, vai ter problema de cicatrização, ele vai ajudar a cicatrizar as feridas ocasionadas pela própria diabetes. Então aqueles cortes, aqueles machucados que não curam, se você pode passar o ranhinho na própria ferida. Junto com o ranhinho, você também pode tomar o própolis verde, que também é vendido pela própria Elemus, junto com o ranhinho. O ranhinho é um alimento, o própolis verde também é um alimento, e os dois ajudam bastante na diabetes. Então, se você pegar e tomar hoje o ranhinho, você vai melhorar a cicatrização e evitar, às vezes, uma amputação de um dedo, de um pé, de uma perna, porque ele vai melhorar a vascularização periférica. Então, o ranhinho ele vai ajudar desde a sua cabeça até a ponta dos seus pés. Os depoentes desse documentário são usuários do complemento nutricional Ranhinho. Como estão e como vivem atualmente eles? Um ano e 2 meses conheci Ranhinho e comecei a tomar. E ao fazer o exame de sangue, constatei que a minha diabetes estava estabilizando, a pressão estabilizando, tudo estabilizando normal. Mas continuo tomando, mas me sinto muito bem com o Ranhinho. Recomendo a quem tiver diabetes a tomar Ranhinho e fazer, né, o teste que nem eu fiz, está comprovado, entende? Em mãos. É isso aí. Há 6 a 8 anos eu conheci Ranhinho, estou tomando Ranhinho diariamente. Estou fazendo, isso é tipo um tratamento, estou fazendo. E o médico já cortou vários medicamentos, inclusive a insulina. Não é preciso mais eu tomar insulina. E não amputei minha perna, não foi preciso. Faz 2 anos e meio que eu comecei a tomar através de um amigo lá no centro. E passei a tomar o Ranhinho e mudou bastante o meu modo de vida. Melhorou porque desinchou as pernas, a visão não atacou mais, melhorou bastante, 100% melhorou. De visão foi 100%. De 6 remédios que eu tomava, reduziu. Eu estou tomando apenas o Ranhinho e mais um remédio que é o controle de pressão. Há 11 anos que eu estou tomando o Ranhinho. Melhorei do glaucoma, da diabetes, colesterol, a minha coluna. Estou trabalhando, voltei a enxergar bem. Voltei a dirigir, que já estava desenganada, que não podia mais fazer mais nada. Tomando o Ranhinho, graças a Deus, eu estou firme e forte. E hoje ainda estou gastando só 10% do que eu gastava antigamente com meus problemas.
Tomo Ranil há 1 ano e 9 meses, não tomo mais Bezetacil e nem Diosmirna e não foi preciso amputar a perna. Meu nome é Luiz Pereira. Eu recomendo a todos que tenham o mesmo problema que procurem a tomar o Ranil, que é sensacional e vai ajudar muito na saúde e na contribuição do meio de vida, porque o meu diabetes ela está hoje em 116, 110 e era 280, 270, 280. O meu nome é Eurico Rocha. E eu recomendo o Ranil, fez muito bem para mim. Eu recomendo a todos os que têm diabetes, o Ranil é ótimo. Eu, Olívia Zé Pereira, recomendo as pessoas para tomarem o Ranil, para terem a saúde que eu tenho e não ficarem sofrendo. É só o Ranil, mais nada. Então, nós brasileiros não temos o hábito da prevenção. Seja você também um usuário do suplemento nutricional Ranil. Ranil não é remédio. Faça o seu corpo trabalhar a seu favor. Viva bem, viva melhor. Tome Ranil. Até a próxima. Memória recente.